Oi, gente, outro dia por aqui, eu acordei agorinha. Olha só o tanto de roupa que a dona de casa tem que lavar na mão, gente, porque não tem máquina. E aí vou aproveitar que tá bem cedinho, como eu não tenho muita força pra centrifugar, assim, na... centrifugar não, né? Pra torcer na mão, eu já vou lavar e colocar no varal lá embaixo pra já secar, né, gente? Porque o tempo aqui tá um pouco nublado hoje, ó. Tá vendo? Tá um pouquinho nublado. Então eu não quero que a minha roupa fique com aquele cheirinho ruim, sabe? Então já vou lavar agora pra dar tempo de secar, né, gente? Em nome de Jesus. Vou aproveitar que eu já tô aqui literalmente, né, gente, com a mão na massa e já vou lavar todos os meus panos de prato que eu resolvi colocar de molho o dia que a máquina quebrou. Gente, hoje a academia do dia já foi, malhei braço, tá? Lavei esse tanto de roupa aqui, tudo na mão, mas valeu a pena, gente. Que, nossa, olha só, 2 dias, o tanto de roupa que acumulou. Pra completar, todos os meus panos de prato estavam sujos e de molho na água sanitária, né, gente? Mas deu certo. E Deus abençoe que saia um solzinho. O solzinho tá querendo dar as caras ali, ó. Ô, Jesus, pode mandar o sol hoje pra minha roupa secar. Gente, aqui eu vou fazer um molho branco, tá? Eu tô fritando alho e cebola, ó. Coloquei uma colher bem cheia de margarina. E aí agora eu vou colocar 2 colheres de trigo. Aí eu vou misturar bem misturadinho até isso aqui virar uma massinha, tá? Vou colocar aqui um pouquinho de tempero baiano e sal. Agora eu vou mexer isso aqui, gente, para o nosso trigo poder cozinhar, tá? Já secou toda a água da carne moída, gente, ó. Vou colocar um pouco de vinagre de álcool, páprica defumada, pimenta calabresa e também chimichurri. E não pode faltar, né, gente, bastante orégano. Aí sal. Vou cozinhar, gente, esse macarrãozinho aqui, tá? Esse macarrão aqui, gente, ele gruda muito fácil. Aí a gente vai mexendo, desgrudando um do outro, tá vendo, ó?
Aí tem que ficar esperto, porque você piscou, grudou. Vou colocar aqui, gente, um pouquinho de salsinha, tá? E cebolinha no molho. E aqui no meu molho branco, ó, eu vou pegar o mixer, gente, e vou bater pra ele ficar bem lisinho, tá? I don't need help, just need a little time. And I've been so patient, quietly waiting for someone my type to come over. But maybe I won't ever be enough. To be complicated, let them understand how I'm operating. Or maybe I'm a little awkward lately, and I don't know what I should do. Another year and I'm still alone. My mom's the only one who ever rings my phone, asking when I'm gonna find the one to hold. When I have been wondering too, wondering who's gonna come out of the blue. Love me like I am. Gente, olha só, como que essa lasanha ficou bonita. Olha aqui, bem recheada, né? I've been feeling lonely at night, wondering if my question's being heard. When is it my turn? Bom, gente, estamos fazendo um churrasquinho aqui na minha mãe, ó. É, Renan tava com muita vontade de comer picanha, né? Aí ele comprou e picou assim, ó, em medalhões, tá vendo? Aí colocou só o sal grosso e colocou no espeto. E aqui em cima tem linguiça e barriguinha. E aí ele só mesmo colocou o sal grosso. Esse sal aqui, nego, tem pimenta? Não, sal simples, normal. Só sal. Sal normal, gente. Nossa, Deus. Que delícia, hein, gente? Feel a little love in my life, my time. Cause I've been feeling lonely at night. When I'm in love, who's been feeling hurt? When is it my turn? When is it my turn? Been waiting for my dreams to come true. But my wishes never seem to go through. Oi, gente, tô andando de bicicleta. Estou indo colocar aparelho, gente. Estou empolgada. Última vez que vocês vão me ver nos próximos meses, não sei quanto tempo, com esses dentinhos sem aparelho. Estou com medo? Estou. Já usei aparelho um tempo, mas tive que tirar tudo de novo. É isso. Oi, gente. Outro dia por aqui. E olha só. Agora eu tenho aparelho de novo, gente. Eu já usei aparelho quando eu tinha 15 anos, dos 15 aos 17. Só que o que aconteceu? Quando eu tinha 21 anos, mais ou menos, a minha contenção... Porque quando você tira aparelho, você tem que usar uma pecinha sempre aqui de baixo, né? Aí com 21 anos a minha contenção caiu. E nisso os meus sisos já tinham todos nascido, né? E aí meu dente entortou todo, gente. Parece que entortou até mais do que já tava. E aí tá doendo demais, tô à base de dipirona, gente, porque isso tá doendo muito, tô tendo muita dificuldade pra comer e pra falar também, né, porque, ó, eu coloquei em cima e embaixo de uma vez só, e aí o dentista teve que colocar um pouco de resina nesses dois dentes aqui pro meu dente não encostar um no outro, porque geralmente os dentistas, eles colocam ou em cima primeiro
ou embaixo primeiro, né? Aí, como ele colocou os dois de uma vez só, quando eu fechasse os dentes assim, ó, o dente de cima ia estragar o bracket, não sei como é que fala, de baixo. E aí, pro meu dente não encostar um no outro, ele colocou esse ressalto. E aí, pensa, eu não consigo mastigar nada, nada. Assim, é difícil, né, gente? Mas fazer o quê? Vai ser só por 30 dias esse ressalto. E aí, eu tô usando também uma pomada pra afta. A Omicilon A Ora Base. Essa amarelinha aqui, gente, ela é muito boa. Porque de vez em quando tem umas aftas, né? Agora com o aparelho, então, nem se fala. Tá sendo um pouco difícil pra falar, né? Espero que vocês não estranhem muito. Só que já já, gente, eu me acostumo e vocês também, tá bom? E aí, gente, junto com o aparelho, começam os cuidados especiais, né, ó. Comprei aqui o passa-fio, né, pra poder passar fio dental. Aí eu comprei uma escova de dente nova e também essa pequenininha, sabe? Que ela é assim, ó. Gente, depois de 2 meses, tcharam, comprei as minhas cápsulas, porque eu tava preparando o meu psicológico, sabe, gente? Da última vez que eu comprei, eu tomava igual uma doida, e aí acabou assim, ó, e não é uma coisa barata, né? Aí dessa vez eu pensei assim, não, eu vou comprar e vou tomar um por dia. Aí eu também ganhei esse aqui de brinde lá do site, ó, o Chococino Alpino, muito gostoso. Renan gosta mais, eu não gosto muito de chocolate assim, não. Aí, gente, eu comprei as mesmas cápsulas de sempre, tá? Só que teve uma que eu comprei aqui que eu nunca tinha comprado. Deixa eu procurar, peraí. Na verdade, são 3, ó. Esse expresso, esse café matinal e esse café ao leite, ó. Nunca tinha comprado essas 3.
Aí fora isso, são aquelas que você já sabe, né? Mocha, as minhas favoritas, que é o caseiro, leite macchiato vanilla, o mocatino canela e o cappuccino, né, gente? Que não pode faltar. E também eu estava fazendo um crochêzinho. Olha que lindo, gente, essa combinação de cores. Eu ainda tô aperfeiçoando minha técnica, né, de fio de malha. Inclusive, esse aqui eu vou desfazer e fazer de novo, porque não ficou do jeito que eu quero. Mas eu amei essa combinação de cores. Vocês gostaram? Que é o cinza, o off-white, o rosa bebê, ó. Rosinha bebê, tá vendo? E rosa pink. Eu achei que ficou bem bonitinho. Vocês gostaram? Gente, eu vou fazer aqui um recheio de pizza, tá? Pra poder colocar no pastel. Aí eu vou tirar a semente do tomate pra não dar muita água. Aí vou colocar um pouquinho de cebola picadinha, tá, gente? Que eu acho que fica bem gostoso. Have you ever looked in the mirror and not seen yourself? Like you got lost somewhere along the way. Or maybe you just need some help getting back. But that's not something they tell you these days. I never wanted to be that girl. E tem que ter também bastante orégano, né, gente? Eu vou usar essa massinha de pastel aqui, gente, que ela é muito saborosa. Bem crocante, sabe? Gente, eu marido fez aqui, gente, ó, um suquinho de laranja. E os pastéis estão aqui, né? Vamos ver se eu vou conseguir comer, gente, com esse aparelho. Tá tenso. Vou encerrar o vídeo aqui pra vocês, viu, gente? Espero muito que você tenha gostado aí de acompanhar mais a minha vida. Ai, gente, orem por mim, porque, olha, dói demais, tá, esse aparelho. Orem, porque a oração pode todas as coisas, até parar a dor do dente. Até o próximo vídeo, que Deus te abençoe. Um beijo e tchau.